Alerta de spoiler! E pessoal, na nossa viagem, nosso passeio até a Ponte de Ferro, tivemos esta ilustre presença também no caminho já de volta. Olha que coisinhas mais lindas! Para quem ama dogs, que nem a gente, foi incrível. Um spoiler do que tá te esperando no vídeo completo da Ponte de Ferro. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações para não perder mais nada. Corre maratonar o que já perdeu, deixa seu like, comenta e compartilha. Vá conferir o vídeo completo, vem!